Oh, olha ali! Tá o Homem-Aranha e o Duende Verde em uma reunião secreta! E peraí, parece que tem um carro, mas não é um carro comum! Hulk querer esse carro para ele! Eu quero esse carro para poder arrumar namorada pela cidade e destruir os meus inimigos! Duende! Esse carro é muito maneiro! Maneirinho! O que você acha de vendê-lo pra mim? Olha, vamos ouvir ali o que o Duende vai falar com o Homem-Aranha! Calma aí, ele deve estar... Oxi, parece que ele tá engasgado! Oi, Homem-Aranha! O que você acha de vender esse carro pra mim? Por um dispositivo lançador de teia. Ah, eu acho uma excelente ideia! Porque com o seu dispositivo de teia, eu vou poder derrotar você. Quer dizer, derrotar outras pessoas. Ah, tudo bem, Duende. Então esse carro é meu. Beleza. Toma. Então vamos conversar um pouquinho aqui, chega mais perto. Chega mais perto, Homem-Aranha! Mais perto, mais! Perfeito, perfeitamente, já foi demais! Agora, abre seu celular e vamos negociar via Pix! Aqui. Agora, a cada 100 reais que você transferir, 47 vai pro bolso do Molusco Lula! Gostei da ideia! Ok, enquanto eles negociar, Hulk roubar carro escondido! O que é pica? Calma. Pronto, Duende. Meu celular tá dando falha na conexão. Olha a falha aqui, Spider-Man! Olha o Hulk! Yes! Caraca, Hulk conseguiu roubar carro desses malucos, olha isso! Carro novo de Hulk ser super poderoso! Hulk adora carros que te esmagam! Bem, uou! Esse carro esmaga! Ah, legal! Tô com meu carro irado! Ninguém tem um carro como esse! Pei! Uau! Meu Deus, não acredito! Eu atropelei alguém! Meu Deus, não pode ser! Hulk! Desculpa, eu te atropelei! Eu te atropelei! Não fique mal! Não! Tadinho! É apenas uma... pequena criança! Não! Pode ser, Deus me perdoe! Preciso que você pegue um sanduíche pra mim no Subway! Ué, por quê? Você me atropelou, né? Então você tem que fazer tudo você é espertinho demais, seu pirralho! Você nem tá mal! Mentiroso! Carro maneiro, Hulk! Sai de perto, porque esse é o novo carro do Hulk! Olha o que ele faz, ó! Ele consegue atirar, ó! Cadê o tiro? Ô, louco, Hulk! Que carro maneiro! Ó, bem, ele também joga outros carros pro além, ó. Bem. E ele é muito poderoso! Gostei, Hulk, gostei! Quer dar uma voltinha comigo? Entra aí, bebê-aranha, entra aí! Com certeza! Não me empurra pra aqui, entra aí, ótimo, beleza! Ah, não! Sai daí, bebê-aranha! Você tá roubando meu carro super raro! Não pode ser! Iha! Eu vou te perseguir! Alguém empresta o carro! Você vai me pegar, Hulk, seu ladrão! Empresta seu carro! Eu vou ter que perseguir aquele bebê! Uau, bebê! Vem vou te perseguir! Vou te perseguir, bebê! Devolve meu super carro! Nunca! Nunca! Uhul! Meu Deus, vai ser muito difícil perseguir esse maluco! Olha o que ele tá fazendo! Ai, meu Deus! Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Uhul, Pinóquio! Também que ele não sabe dirigir. Aqui, Você sabe dirigir, seu tonto! Uhul, agora eu vou esconder esse carro no lugar secreto, quem vai achar? É hora de eu espioná-lo. Aqui, ninguém vai me achar. Essa criança comprou a carteira desse jogo, até hoje ainda não dirige bem. Aqui, nunca vai.
achar aqui no meu estacionamento secreto. Pronto. Agora eu vou chamar minha namoradinha ali fora pra ela poder ver o meu carro aqui. Vou mandar uma mensagem pra ela. Quando tem gente que nasce pra ser burro... Ai, ai, agora eu vou entrar. Gatinha, aqui. Gatinha, vou tirar uma foto do carro pra mandar pra ela. Tomara que não tem ninguém atrás. Opa. Hulk! Hulk, devolve meu carro! Devolve meu carro! Esse carro nunca não! Foi seu, seu pirralho! Ah, Hulk, devolve meu carro! Ah, eu vou te perseguir com a minha moto! Eu vou te perseguir com a minha moto! Não vai nada! Se eu estiver atrás de você, nada vai acontecer! Esse carro é só meu! Saia todos da minha frente! Eu sou invencível com o meu carro! Que por sinal é uma bosta de dirigir aqui! Yeah! Uhul! Volta aqui, grandalhão! Você não é páreo para o carro do Hulk super espinhoso! Yeah! Pausa aqui, pausa, bebê-aranha! Olha só, a gente vai ter que ter uma reunião pra conversar sobre esse carro e sobre o dono dele. Olha só que eu vou explodir se você não falar a verdade. Se você explodir o meu carro, eu nem você vai ter ele. Ah, Hulk, tá bom. O que, que você quer falar? Ó, eu quero que você entre nele como um carona e o Hulk vai te levar pra um lugar muito legal. Quero só ver. Se você fazer alguma coisa, eu exploro esse carro. Ah, sim. Não faça nada, não. Você vai adorar o que eu vou fazer. Ah, cuidado! Hulk, de quem é esse carro, na real? Esse carro que eu roubei do Homem-Aranha e do Duende Verde, tá ligado? Ah. E é isso mesmo que nós vamos fazer, cara. Ah, o Homem-Aranha é meu pai e ele tá muito... saidinho. Ó. Vamos botar o carro aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tô vendo. Vamos fazer o que com o carro? Relaxa. A gente vai deixar ele aqui. Entendeu? E a gente vai mandar uma foto pro Homem-Aranha e pro Duende Verde que o carro tá aqui. Eles vão vir aqui. Quando ele chegar aqui, a gente vai usar a máquina de clone agora e vai duplicar esse carro. Vai ter outro dele. Quando eles chegarem nesse carro, a gente vai atropelar eles e jogar o carro dentro do mar junto com eles. Bom, Hulk, vou duplicar, quer ver? 1, 2, 3 e plum! Perfeito, tá? A gente tem esse aqui, ó. Ótimo, agora é só esperar o Homem-Aranha e o Duende Verde vir. E aí eu vou poder atropelar esses marginais. Ah, isso vai ser uma coisa muito boa. Ali, Hulk, eles chegaram, deixa eu entrar, bebê. Entra logo, tá igual a G. Vai. Vai, Hulk. Também fica com essa Spider! A gente se deu mal! Droga! Eu nunca mais mexo com o Homem-Aranha! Você perdeu o carro, agora vai